Oi. Oi, hoje eu vou demorar um pouco mais. Tem algumas provas para corrigir. Tá bem? Tá bem. Eu vou ficar no empório do seu Manuel. Para onde o senhor vai indo? Para o empório do seu Manuel. Eu vou indo para casa. Venha, eu levo você até lá. Obrigado. De nada. Mãe? Ô, mamãe? O que está fazendo aqui, menina? Eu vim comer, mamãe. João, mas o almoço ainda não está pronto. É cedo ainda. Mas eu tô com fome, mãe. Tome. É só o que temos. Coma isso e vai vender seus jornais. A senhora está chorando, mãe. Porque a senhora não gosta de mim. Por que que eu não vou gostar de você, filho? Você é a coisa mais importante que eu tenho na vida. Não chore mais, mamãe. Você, nesta idade, já trabalhando. E nem pode se alimentar direito. Bem, filho, tudo já passou. Vai vender seu jornal. Vai, filho. Benção, mãe. Deus te abençoe, meu filho. Vai com Deus. Olha, jornaleiro! Jornaleiro! Ô, moço, o senhor quer jornal? Quero, sim. Obrigado. O senhor quer jornal? Aham, me dá um. Obrigado. Quer jornal, moço? Jornaleiro! Casinha de palha, lá no ribeirão. Uma linda cabocla e um cavalo bom. O som de uma viola alegra a solidão. Este é o Brasil caboclo, este é o meu sertão. Choro da cascata cai lá no grotão. A lua de prata ouvindo a canção.
Oi, tio. Oi, filho. Tudo bem? Uhum. E o seu Paulo, tá bom? Tudo bem. Vocês estão ensaiando pra festa? Como tá indo o nosso cocheirinho, hein? Não dá pra te entender. Você deixa o conforto da casa dos seus pais pra trabalhar de cocheiro em outra fazenda? Ah, tio. O pai sabe por quê. Uhum. É. Oi, Bebeto. Oi, tia. Cafezinho? Oba, um cafezinho é bom. Vamos tomar? Toma um café, filho. Não. Você anda sumido, Bebeto. Nós estamos sentindo sua falta. Por que não volta para casa? Ah, tia. Um dia a senhora vai saber por quê. Com licença. Tá, tia. Vocês podem continuar ensaiando. Claro. Então vamos embora. Sino da capela, dobra em oração, cigarra cantando, tarde de verão, cavoca sambando, noite de São João. Isto é o Brasil caboclo, esse é o meu sertão. Saia daqui e vá-se embora! Ah, isso não! Este menino atrapalhar, viá! Oi, seu Manuel. Joãozinho, como vai? E o seu pai faz tanto tempo que não o vejo? O que está acontecendo, seu Manuel? Nada, Joãozinho. Esse bebum quer beber e não quer pagar. Me dá um trago aí, vai. Vá-se embora, já disse. Vá-se embora e não fique a deperrear! Você tá pensando que eu não tenho dinheiro pra te pagar, é? Eu tenho, olha, ó. Olha que eu tenho o dinheiro, ó. Ó, isso aqui é grana. Está bem, está bem. Guarda este dinheiro e vai para casa. Guarda o dinheiro e vai embora pra casa. Ele parece maluco. Bebeto, houve alguma confusão no empório? Não, apenas um bêbado, um pobre coitado. Vamos. Está cansado de me esperar? Esse é o meu serviço. E por você vale qualquer sacrifício. Ora. Estou atrasada já para o almoço. Vamos embora. Hoje você demorou mais. Mamãe. O que aconteceu? Ah, eu tive que corrigir algumas provas. Vamos almoçar, Sônia. Muito bem, é assim que estão trabalhando, é? É? Em vez de trabalhar, ficam aí dormindo. Por isso não fizeram nada. Sabem que podem ser despedidos. Desta vez passa, mas que não aconteça outra. Vamos trabalhar, camarada. Vamos trabalhar. Já vou. Ah, ainda é cedo. Fica mais um pouquinho. Com licença. Entre. Sente. Obrigado. A colheita, como vai? É.
Mais umas 2 semanas, está tudo terminado. Muito bem. É, mas está havendo um problema. Qual é? Encontrei 3 colonos dormindo. É muito natural. No meio de tantos, um ou outro sempre dorme. Ah, tem uma boa notícia. Sim. Aquele agrônomo que eu lhe falei, chega sábado à tarde. Papai? Hã? Eu vou passear um pouco no campo e vou pedir para o Bebeto ir comigo. Pode ir. Uhum. Mas tome cuidado, tá bom, hein? Eu já vou indo, com licença. Pois não. Joãozinho, olha uma caixa de abelha. Vamos derrubar? Vamos. Ai, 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 aqui pra mim, Bebeto. Uhum, tá bom. Obrigada. Sônia! Sônia, onde está você? Já sei onde você está. E não adianta se esconder. Estou aqui. Hoje o dia está lindo. Não sei porquê. Eu nunca me senti tão feliz. Arrumou algum namorado? Não. Ainda bem. O que foi que disse? Não foi nada. Você também. Me parece muito feliz hoje. Muito. Muito mesmo. Você nem imagina como eu estou feliz hoje. Até queria que o tempo parasse aqui. É, mas o dia já está indo. Olhe para o sol. É uma pena. Isso não passa de um sonho e nada mais. Bebeto, você já amou alguma garota? Sim, eu já amei. Ou melhor, amo muito. Muito mesmo. E não me diz nada, hein? Eu a conheço? Não. O que foi que aconteceu? Você estava tão feliz e, de repente, ficou triste? Oh. Você está chorando? Eu vou te dizer uma coisa. Eu sei que é um absurdo, mas eu não tenho culpa. As coisas foram acontecendo dia a dia e meu coração mais e mais apaixonado. Ah. Mas isso é lindo. Pelo que você me diz, é um amor impossível. É, não posso esconder mais. Sônia, te amo. Eu nem sei o que dizer. De uma certa forma, eu sei o que você está sentindo. Eu sempre tive como um amigo. Ou melhor, como um irmão. Eu sei. E peço perdão por tudo isso. Não fale nada a ninguém. Fique tranquilo. Vamos embora que já está ficando tarde.
Vamos? É você, Joãozinho? É, mamãe. Já esteve, menino. O que é isto no seu rosto? Parece inchado. Uma abelha me mordeu. Vai ver que você foi nadar de novo. Sim. Eu já não te disse que não era pra ir nadar? Já. É Valma Sul. Deixe esse menino em paz. O pobre do menino trabalha a semana inteira e é lógico que ele tem esse direito. Papai, o senhor está melhor? Quando eu saí, o senhor estava deitado. Eu não estou muito bom, não. Eu sinto muita tontura. Quando eu crescer, vou ganhar bastante dinheiro. E o senhor não vai mais precisar trabalhar. Filho, o que eu quero é que você seja sempre um menino exemplar. E que quando crescer, seja honesto e trabalhador. E se for para ganhar muito dinheiro, que seja honestamente. Papai, hoje vai ter festa na fazenda do seu Paulo. Vamos. Eu não tô muito bom, não. Mas eu levo, sim. Que bom, pai. Você vai, Maria? Janela, quem a vê, quem é que eu sou? Sou aquele desprezado que você me desprezou. Quentãozinho, compadre? Isso é bom, compadre. A festa tá ficando animada, hein? Ah, é sim, é. E vai ficar mais boa ainda. Tá gostando da festa? Muito. Seu pai e seu tio cantam muito bem. É o que eles mais gostam de fazer. Isso é verdade. É. Bebeto, vamos dançar um pouquinho? Poxa, Sônia, é uma boa ideia. Vamos. Meu coração tá pisado, como a flor que murcha e cai. Pisado pelo desprezo do amor quando desfaz. Do jeito que vai indo, nossa filha vai acabar namorando com o cocheiro.
Que nada, mulher. Eles são somente bons amigos. Não sei, não. Sônia, esta festa vai me deixar saudades profundas. Por quê, Bebeto? Ah, é por causa das músicas. Não, não é, não. É por sua causa. Eu daria tudo pelo seu amor. Por ter tristeza, canário por padecer da saudade da floresta, eu saudade de você, moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Desta vez foi casamento. Vê se não mexe o saco. Companheirada, é hora da partida. É o fim do baile e o galo já cantou. Você vai uma pra dar a despedida. E vamos embora porque o dia já clareou. Nós vamos embora andando sem tardança. Pois a boiada nós temos que entregar. Essa cara se chama por lembrança, risco de espora que nunca vai se apagar. Você quer dançar comigo? Muito obrigado da sua cortesia. Eu agradeço o café e o chimarrão. Me dá licença, vou despedir da família. Como vai, Rodrigo? Fez boa viagem? Ótimo, o senhor cada vez mais novo. Oh, obrigado. Venha que eu quero apresentar-lhe minha família. Esta é minha esposa. Muito prazer. O prazer é todo meu. E esta é minha filha Sônia. Sônia, encantado. O senhor está de parabéns, senhor Paulo. Em casa ficou a mais nova. Espero que você goste daqui. Vamos indo. A charrete está do outro lado. Tudo bem. Vamos, Sônia. Traga as malas. Vamos lá, vamos. Sente-se, fique à vontade. É, com licença. Rodrigo, venha que eu vou mostrar seu quarto. Ah. Com licença. Tudo, meu filho. À vontade. Vamos fazer um cafezinho, filho? Este é o seu quarto. É muito bom, seu Paulo. Espero que goste daqui. É ótimo. Vamos até a cozinha. Aham. Por aqui. Então vamos tomar um cafezinho. Tenha bondade. Sente-se, Rodrigo, por favor. Obrigado. Muito obrigado. Cafezinho. Você deve estar muito cansado, Rodrigo. Por que você não vai descansar um pouco? Ontem nós tivemos uma bonita festa aqui na fazenda. E foi uma pena você perder. Aceita uma bolacha? Obrigado. Você também não quer, meu bem? Obrigada, querido.
Bom dia, tio. Oh, bom dia. Onde está meu pai? Está na mangueira curando um bezerro lá. Vou até lá. Oi, pai. Oi, filho. O que houve com o bezerro? Quebrou a perna. É. Acho melhor tirar ele do sol. É. Vocês dois, levem lá pra dentro. Sim, patrão. Tá bem. O que houve? Parece que tá triste. Não é nada, não. Ah, o tal engenheiro chegou hoje. Não vai me dizer que tá com ciúme do rapaz. O que é isso, pai? Papai dormiu bem? Não, meu filho. Seu pai não está nada bem. Põe mais um pouco que eu vou levar uma xícara de café para o papai. Papai? Papai, o senhor está melhor? Eu estou melhor. Não se preocupe, filha. Toma o café. Está quentinho. Obrigado, meu filho. Deus te abençoe. O senhor vai ficar bom. Joãozinho, vem até aqui, meu filho. Vai ver o que sua mãe quer. Fique deitado, pai. Hoje é domingo. Sim. Filho. Senhor. Vai até o empório e me traga 1 quilo de arroz e 1 quilo de feijão. Está bem. Vai, mas não demore. Senhora da Aparecida, ajude papai a ficar bom. Eu gosto tanto dele, mas ele só vive doente. Bom, Jesus, eu já vou indo. Tenho que comprar alguma coisa para levar para casa. Oi, seu Manuel. Você por aqui, Joãozinho? Cachaça para todo mundo! E o seu pai? Faz tanto tempo que não o vejo. Papai está muito doente. O que ele tem? Não sei, ele só vive com dor de cabeça. Isto não é nada. Logo estará bom. Bem, mas o que é que veio buscar? Eu já tenho até vergonha. Papai já deve estar devendo bastante para o senhor. Seu pai é um homem bom, honesto. Quando tiver dinheiro, me paga. Mas o que tu queres levar agora? 1 quilo de arroz... E um de feijão. Leva isto para casa. Depois leva uma compra que dá para o mês. Mas papai não vai ter dinheiro para pagar. Não tem problema. Quando ele tiver dinheiro, ele me paga. O senhor é muito bom. Deus te abençoe. Espera um pouco. Toma, leva esses doces. Eu sei que tu gostas.
Muito obrigado, seu Manuel. Gostou da nossa cachoeira? É um lugar lindo. Você ainda não viu nada. É muito bonito, uma maravilha. Isso aqui parece um paraíso. Como minha vida mudou de uma hora para outra. Ontem eu era um solitário. Hoje só vejo alegria e felicidade. O mesmo acontece comigo. Nunca tivesse uma vida triste, pelo contrário. Mas tudo que eu fazia não passava de uma rotina. Hoje... a felicidade irradia minha vida. O dia está maravilhoso. Você não acha também? Aham. Boa noite, seu Manuel. Boa noite, mas o que é que o menino veio fazer aqui numa hora destas? Estava na igreja rezando para o meu pai ficar bom e resolvi passar por aqui. Mas ele está melhor. Está um pouco melhor. Vem. Vem até aqui e senta-te lá. Senta-te e come este lanche. Depois você vai para casa. Já é muito tarde para o menino ficar na rua. Não precisa, eu já comi em casa. Como eu quero que você cresça um menino forte. Boa noite, Joãozinho. Depois do meu pai e da minha mãe, a pessoa que eu mais gosto é do senhor. Eu também gosto muito de você. Você é o filho que eu nunca pude ter. Vai para casa e Deus te abençoe. Obrigado. Sente-se, meu rapaz. Aham. E então? Tudo bem. Você deve estar cansado, não, Rodrigo? Andou o dia inteiro pela fazenda. E daí, gostou? Seu Paulo está de parabéns... Obrigado. ...por essa sua terra de ótima qualidade. Garanto que em pouco tempo duplicaremos a produção. Isso me alegra muito. O senhor sabe que eu estive observando? Aquela vargem atrás da montanha... O senhor já pensou aquilo tudo transformado num arrozal? Você tem carta branca para fazer o que quiser. Muito obrigado pela confiança. Papai, a mamãe mandou dizer que o jantar já está pronto. Vamos jantar. Ah, Rodrigo, eu gostaria que você fosse amanhã cedo à cidade, verificar se aquela máquina que compramos está em ordem. Bom dia. Bom dia. Thank you.
Bom dia, dona Maria. Bom dia, dormiu bem? Bem, obrigado. Onde está o seu Paulo? Ele está lá no curral. Eu vou até lá. Ele está tirando leite, mas pode ficar à vontade. Obrigado. Bom dia, Bebeto. Lindo cavalo, hein? Parece. Bom dia, seu Paulo. Bom dia, Rodrigo. Tá precisando de ajuda aí? Ah, deixa pra lá, só tá faltando uma. Eu vim da cidade grande, trabalhar no interior, pra uma fazenda pequena de honesto agricultor. Não sabia que o destino, uma espada me apontava. Adorei uma garota, ela Sônia se chamava. Uma loirinha perfeita, professora do lugar. Boa noite, boa noite. Boa noite. Ué, onde é que você está? Vai, Bastião. Hã? A gente estava na casa com o padre Paulo. Senta aqui, pai. Ei, pessoal, agora melhorou, hein? É música. Música boa. Opa, agora chegou os violeiros. Agora a gente vai ouvir umas musiquinhas das boas, hein? Joga aí. Vai. Ei, que tal uma cachaça? Não, obrigado. Vai pondo a sua caixa aí, ora. A truco, truco. Sim, cabrão. Não, não. Vamos lá. Vai jogando, vai jogando. Ei, rapaz, pelo jeito... As coisas não andam muito bem por aqui, vai, né, filho? Vai, coloca a sua carta aí. Vai, rodada. É. Aí. Eu me desperto em harta mar. Que música bonita. Ah, são os colonos. Vamos tomar um cafezinho? Obrigado. O café estava uma delícia. Aceita mais um pouco? Obrigado. Você quer mais, minha filha? Não, mamãe. Pode ficar à vontade. Somente a lua no céu estrelado está a meu lado, surgiu num clarão. E tu, querida, nem abri a janela. Sem ninguém.
bom, pai. É, vamos lá, filha. Papai, o senhor ainda não tá bom para ir trabalhar. Por que não fica em casa descansando? Eu não posso ficar em casa, minha filha. Tem que trabalhar. Nós não temos dinheiro nem para comer. Se não fosse seu Manuel, a gente tava era passando fome. Oi. Oi. Eu sei, papai, mas o senhor está doente. Bem, filho, você já chegou. Não se preocupe que tudo vai dar certo. Tá bem, pai. Vai com Deus, papai. Se o senhor se sentir mal, pare e descanse. Tá bem, filho. Farei isso. Fique com Deus. O que houve? Não é nada. Eu só estou preocupado com o papai. Deixa de bobagem. Ele vai ficar bom. Você vai ver. Vamos? Bom dia. Bom dia, Joãozinho. Seu pai está melhor? Está melhor. Hoje ele foi trabalhar. Não posso ficar em casa, filho. Tenho que trabalhar. Nós não temos dinheiro nem para comer. Joãozinho, não roube nunca nada de ninguém. Mesmo que seja para matar a sua fome. Joãozinho, está dormindo? Olha os jornais. Estava distraído. Está bem melhor. Ó. É, seu Rodrigo. Ah, seu Sebastião, é o trabalho de todos. É. Por que você parou? Para conversar. Conversar? O quê? Sônia, talvez você me julgue um tolo, mas preste bem atenção. Larga aquele miserável, senão vou matá-lo. Você tá louco? Eu amo ele e não vou deixá-lo de jeito nenhum. É, eu avisei. Vamos embora daqui. Que isso, Bebeto? Eu só quero Isolda! Eu gosto muito. Você ficou maluco? Eu queria você pra mim. Isolda, Bebeto, que isso? Você, eu não quero Isolda, Bebeto, você tá maluco? Oi, Verinha, tudo bem? É. Parece que as coisas não vão muito bem, não. O que houve? Não sei, não. Parece que houve um problema da Sônia com o cocheiro. Sônia com o cocheiro? Sônia, você não está me escondendo nada, não é? Foi somente isso que aconteceu? Não aconteceu mais nada, papai. Tudo o que aconteceu, eu já lhe disse. Silêncio, crianças! Não fique preocupado. Agora está tudo bem. É. Isto não vai ficar assim. Eu vou procurar ele. Crianças, vamos continuar a aula. E façam silêncio, por favor. Bebeto, venha cá, seu canalha. Que houve, seu Paulo? Você está pensando que minha filha o que é? Mas... Não tem mais, não tem menos. Seu patife, por que não vem fazer gracinhas comigo? Ah, deixe disso. Hoje o senhor vai tomar uma comigo, mas quem paga sou eu. Bem, crianças, vamos anotar os deveres para casa. E peguem seus cadernos de matemática. Levanta, foda. Ai. Ai. Parem com isto! Estão loucos! Com licença, professor! Pare com isso, Edson! Professora, professora, seu pai está brigando lá na venda com o bebê! Ah, meu Deus! Fique tomando conta da classe que eu volto no instante.
Que é isso, seu Paulo? Vamos embora! Desfalque, eu vou matar esse miserável! Deus! Papai, o que foi que aconteceu? Nada, nada. Vamos embora, no caminho eu explico tudo. Tá bom. Mas o que foi que aconteceu? Nada. Mais problemas. O Rodrigo já me disse tudo. Onde estão os rapazes? Ah, eles estão chegando. Para dentro, vocês. Bem, seu Paulo. Nós já estamos aqui. Quer dizer, então, que vocês não querem mais nada com o trabalho. É isso mesmo. Muito bem. Até a noite eu não quero ver nenhum de vocês aqui na minha fazenda. E passem mais tarde para receber o dinheiro. O senhor aqui sabe. Tá bem, patrão. Mas que bela maneira de conquistar uma moça, hein, rapaz? Rapaz, perdi a cabeça. E agora? A coisa ficou mais difícil, rapaz. Perdeu o emprego e o prestígio também. Agora eu posso perder as esperanças. O melhor que você faz é esquecer essa moça, rapaz. Vamos dormir, filho. Já é tarde. Vocês querem. Estão vendo? Se tivessem trabalhado direito, nada disso teria acontecido. Para onde pretendem ir? Isso é problema nosso, doutorzinho. Essa bronca comigo por quê? Eu nunca lhe fiz nada. Qualquer dia a gente se encontra. E que tal o teu novo cocheiro? Que bom seria se você fosse sempre meu cocheiro. E quem disse que eu não serei? Engraçado, como o tempo passa. É, já faz um ano que você chegou. E junto de você, toda a minha felicidade. É, só se completará com o nosso casamento. Uhum. Gijo, você tem visto a professora? Tenho, todos os dias. Hoje ela está demorando. É, pelo que eu vejo, não esqueceu ela, não é? Olha quem está chegando. Esse engenheirinho precisa tomar uma boa lição. Ah, ela está de casamento marcado. Não, não pode ser, não vou deixar que isso aconteça. Só existe uma maneira de impedir esse casamento. Aquilo é que é amor. Vá pro inferno. Já não chega o que eu tô passando e você ainda fica aí com gozação. Calma, rapaz. Só tô brincando. Bem, pessoal, vambora. Você vai voltar logo pra fazenda? Claro, meu bem. Me ajude aqui. Pois não, querida. Obrigada. Thank you.
pessoal. Olha quem vai indo lá. Chegou a hora de fazer aquele trabalho diferente. O que está querendo fazer? Você não quer a moça? Sinto muito. Eu não quero morte. Mas quem falou em matar? Agora chegou a sua hora. Ei, algum problema? Não tem nenhum problema. Só que chegou a tua hora. Espera aí, pô. Espera aí, pô. O que foi que eu fiz? Você foi prevenido a se afastar de Sônia. Ah, então é isso, né? Parece. Dessa vez eu me escapo, hein? Agora vai ver se chegou a sua vez. Ai! Pare com isso, pare! Aprendendo a roubar a noiva dos outros. Malditos vão me pagar! Já tomou café, Joãozinho? Já tomei. E o papai já foi trabalhar? Foi sim, filho. Mas ontem ele estava com dor de cabeça. É, estava. Eu vou até lá no serviço para ver como é que ele está. Mas por quê, filho? Ele está melhor. Mas se você quer, então vá. Eu já vou. Pensa, mãe. Deus te abençoe, meu filho. Cuidado. Cuidado, gente. Ah, o médico já está chegando. Boa tarde. Boa tarde, doutor. Tenha bondade. Ai. Por favor, saiam todos. Fique. Tá bom, ele pode. Não chore, minha filha. Ele ficará bom. Tenha fé em Deus. Deus que ouça a senhora, mamãe. Pobre rapaz. Doutor, ele é noivo de minha filha. O que aconteceu? Posso lhe falar em particular. Ele vai ficar bom, doutor. Sim, ele já está fora de perigo. Oh, confiança, minha filha. Graças a Deus. Rodrigo. Rodrigo. Meu amor, que susto nós passamos. Eu não sei o que seria de mim sem você. Como está lá em casa? Tá bem. Hoje ele foi trabalhar. Então ele está melhor. Acho que tá. Eu vou visitar ele lá no serviço. Espera aí. Tome. Este é para você comer. E este é para o seu pai. Obrigado, seu Manuel. Deus te ajude. Obrigado, meu filho. A você também. Tudo bem, papai? Tudo bom. O que é que está fazendo por aqui? Seu Manuel mandou para o senhor. Ele gosta muito de você, não? É sim, e do senhor também. Está melhor, pai? Eu estou, sim. Thank you.
Já vou, pai. Tenho que acabar de vender esses jornais. Vai com Deus, meu filho. Vai. Obrigado. Fique com Deus também, pai. Vamos ser otimista, se animar. Você está bem melhor. É, você tem razão. Quando ficar bom, eu, seu pai e os jagunços vamos atrás daqueles miseráveis. Mas o que é isso, meu amor? Você sabe que isso é muito perigoso e eles poderão até te matar. Não tem importância. Eu quero é vingança. Rodrigo, você não pensa em mim? É. É por pensar em você e te amar tanto que eu vou fazer essa loucura. Você está tão estranho. Sônia, eu tenho uma coisa para te dizer que vai te magoar muito. Mas o que está passando pela cabeça? Se sair vivo dessa busca e conseguir me vingar, eu vou embora. Oh. Você vai me deixar? Rodrigo, eu não te entendo. Sônia, o meu destino já está marcado. Ah, já entendi. Você é casado, não é? E me enganou até agora. Antes fosse. Tudo seria remediado. Mas minha dor é insolúvel. Quer dizer, então, que você não me ama mais? Mas o que aconteceu, Rodrigo? Vamos, diga. Nada. Acho melhor você me esquecer. Na vida tudo passa. E eu já passei. Não, não. Minha filha, fale o que aconteceu. Vamos, diga. Eu quero ficar sozinha. Saiam daqui! Mas... Saiam daqui! Oh, meu Deus! Rodrigo. Eu não sei quanto dia vamos ficar fora. Cuidado, querido. Eles são muito perigosos. Por que vocês não esquecem tudo isso? Eu te amo, meu amor. E isso não vai resolver nada. Eu também te amo. Mas é uma questão de honra. Oh. Já que não tem outra alternativa. É. Adeus. Adeus. Tome conta dela. Adeus. Telhado e morreu. Meu Deus, será o pai do menino? Meu pai. Ele mesmo. Não, não, não pode ser. Meu pai, não, não, papai, não, papai, não. Joãozinho, espera, Joãozinho. Espera, Joãozinho. Joãozinho, espera, Joãozinho. Por que, meu Deus, por que foi levar meu pai? Não, papai, não vai embora. Vamos esperar, vamos. Eu quero ficar perto do meu pai. Papai do céu, quis assim também. Papai, por que você não foi? Eu quero ficar perto de você.
Não chores mais, meu filho. A vida é assim mesmo. Todos nós temos que passar por isso, mais cedo ou mais tarde. Eu sei. E agora? O que a gente vai fazer? Você tem eu e tem também a sua mãe. Mamãe, vamos entrar, filha. Já é tarde. Onde será que eles estarão? Só Deus é quem sabe. Vamos dormir. Quero ficar mais um pouco, mamãe. Vamos, rapaz, coma. Não, não quero comer, não. Amanhã nós não vamos ter tempo para nada, hein? É um dia duro. Agora ela é toda sua. Eu não queria que nada disso acontecesse. Tudo se tornou mais difícil. Que nada, rapaz. Deixa de ser bobo. Vocês estragaram tudo. Arrasaram minha vida e a do doutor. Agora terei que viver por aí fugindo como bandido. Deixe de se lamentar. Você não é homem? Agora tem que aguentar a parada, rapaz. Sebastião, vá até a fazenda e traga mais gente. Sim, senhor. E depois? Depois a gente se encontra lá na encruzilhada. Tá bem. Vamos? Volta por lá. Está bem, Rodrigo. Ah.
Aonde estão os outros? Não sei. Vai falar ou não vai, seu desgraçado? Não falo, não. Um tá lá naquela casinha, os outros lá naquela pedreira lá. Tá chegando gente. É o Rodrigo, vamos entrar. Vamos. Paquito, tô te esperando. Vem morrer como homem. Vai abrir ou não vai? Por favor, vai embora. Eu vou atirar, hein? Paquito não teve culpa de nada. Foi embora. Seu covarde. Como é? Sai ou não sai? Vai embora. Deixe nós em paz. Eu não fiz nada pra você. Pare! Com isso! Já vai sair! Pare! Pelo amor de Deus, ele não teve culpa de nada. Não mate o Paquito, pelo amor de Deus! Não mate! Cadê o Bebeto? Eu não sei. Eu não tive culpa de nada. Então quer dizer que você quer morrer, não é? Não. Eu digo. Ele tá lá na fazenda do fundão. Vamos embora, pessoal. Canarinho. Pois não, patrão. Prepare a charrete que eu vou em busca do meu filho. Aconteceu alguma coisa, patrão? Como você sabe, faz 15 dias que o meu filho não aparece em casa. Sinto muito, patrão. Rodrigo! Cadê o Bebeto? Ele fugiu por ali. Atrás dele, vamos! Talvez ele esteja por aqui. Uhum.
de casa. Ou de casa. Bom dia. Bom dia, bom dia. Bom dia. O compadre está? Não, vamos entrar? Estamos com pressa e preocupado. Meu filho tem aparecido por aqui? Mas de que jeito, seu Tonico? Depois do que eles fizeram com meu noivo, Rodrigo... O que aconteceu com ele? Parece que ele se juntou a alguns rapazes. E então? Tudo bem? Tudo em ordem, patrão. E Sônia? Preocupada. Mas mandou um beijo. Vamos indo. Vamos. Separar, vocês vão por trás. Certo. Tome cuidado. Vamos separar. Lúcio! Ele está fugindo, vamos atrás dele. Vamos lá. Covardia, Rodrigo! Estou desarmado! Covardia, seu canalha! Você ainda tem coragem de falar essa palavra? Vou te estrangular com as próprias mãos. Safado, me larga! Cuidado! Deixa ele comigo! Levanta, maldito! Vai andando. Anda. Graças a Deus. É, ele conseguiu. Bom. Vamos, não fique assim, Sônia. De nada vai adiantar. Pra que vingança? Rodrigo já tinha se recuperado. Papai não devia ter concordado.
Isso não dá para entender. Bebeto sempre foi um bom empregado. Eu sempre considerei Bebeto como meu melhor amigo. Era como se fosse meu irmão. Por que tudo tinha que terminar assim? Ele ainda está vivo. Depois de uma noite inteira? Acabe com ele. Esse praga não vale uma bala. Corte a corda. Aí tá o que você merece, miserável. Esse já morreu. A pedreira é logo aí, é? Não, fica lá do outro lado. Ah, sei, sei. E com você termina a minha missão. A minha missão também terminou quando o senhor chegou. Todo o motivo da minha vida acabou. Aí a razão de tudo que eu fiz. Quando se morre por alguém que se ama como eu amei. Fracassei. Morrer. Por que não? Bebeto! Bebeto! Vamos ver o que aconteceu. Uhum. Meu Deus, mas que loucura! Vamos levar no médico. Esses casos de amor sempre terminam em tragédia. Obrigado por tudo, Dona Maria. Vamos sentir muitas saudades, meu filho. Eu também vou sentir. Isso me deixa muito feliz em saber que vocês são como verdadeiros pais. É uma pena, Rodrigo. Nada saiu como planejamos. Boa sorte, rapaz. Obrigado. Adeus, meu filho. Que Deus o acompanhe. Fique, Rodrigo. Estarei te esperando, Rodrigo. Melhor você esquecer. Olha o jornal.
cabeça. Pé no chão esfarrapado. O povo sempre ajudava. Meus jornais tudo comprava. Do pobrezinho coitado. Numa tarde de setembro, quando o sol já se escondia, pobre homem coitado, a sua vida perdia. No telhado de uma casa, o carpinteiro caía. Os jornais tudo anunciava a notícia do dia. Esses filmes apresenta Tonico e Tinoco em O Menino Jornaleiro. Uma história de um pobre menino que tinha seu pai doente e lutava para ganhar seu próprio pão. Tome, é só o que temos. Coma isso e vai vender seus jornais. Como tá indo o nosso cocheirinho, hein? Não dá para te entender. Você deixa o conforto da casa dos seus pais para trabalhar de cocheiro em outra fazenda? Ele, apaixonado, renuncia a tudo pelo seu amor. Mas papai não vai ter dinheiro para pagar. Não tem problema. Quando ele tiver dinheiro, ele me paga. O Menino Jornaleiro. Ah, tem uma boa notícia. Aquele agrônomo que eu lhe falei, chega sábado à tarde. Ela, a paixão de um homem, apaixonada por um outro homem. Pisado pelo desprezo do amor quando desfaz, me chama triste lembrança, adeus para nunca mais. Com a presença marcante de Tonico e Tinoco, a dupla coração do Brasil. Quando o amor transborda e explode dentro de uma mulher, nada, ninguém, nenhuma barreira o pode impedir. Não posso esconder mais. Sônia, te amo. Não posso ficar em casa, filha. Tenho que trabalhar. Nós não temos dinheiro nem para comer. Joãozinho, não roube nunca nada de ninguém. Mesmo que seja para matar a sua fome. Larga aquele miserável, senão vou matá-lo. Eu amo ele, não vou deixá-lo de jeito nenhum. Bebeto, venha cá, seu canalha. Você está pensando que minha filha o que é? E agora? A coisa ficou mais difícil, rapaz. Perdeu o emprego e o prestígio também. Uma história de amor. Um filme que vai marcar você. Depois do meu pai e da minha mãe, a pessoa que eu mais gosto é do senhor. Seu Manuel mandou pro senhor. Ele gosta muito de você, não? É sim, e do senhor também. Jesus, Nossa Senhora da Aparecida, ajude papai a ficar bom. Eu gosto tanto dele, mas ele só vive doente. O destino de um menino que trazia seu coração marcado pelo sofrimento de seu pai. Por que, meu Deus, por que foi levar meu pai? Um filme de Alcides Caverzan e Edson Salles. Somente a luz.